Boa noite a todos. Meu nome é Alex Nova Claflor. Eu sou presidente do Comitê do Grupo de Jovens do Comitê Brasileiro de Túnis e a gente quer dar boas-vindas a todos a mais um webinar do CBT, o último de 2021. E o tema será Geofísica e avaliação das vizinhanças em projetos de Túnis. Essa palestra será proferida por um grande amigo nosso, o Thiago Souza. Ele foi um grande parceiro do nosso grupo de jovens. A gente até estava lembrando agora no, na preparação aqui o como tudo iniciou, né, os webinários, né, no comecinho da pandemia. A gente, né, teve uma conversa bem legal. Então a gente poder estar aqui hoje, depois de tantas lives realizadas tanto no Geotecnia Brasil, tanto no canal do Grupo de Jovens do CBT e também no canal do próprio CBT, né? Então a gente, né, poder fechar esse círculo lá desde 1º de abril de 2020 até agora, hoje, 18 de novembro de 2021, é um grande prazer para mim, né, e acredito que para todos. Então eu queria convidar o Thiago, né, para a gente bater um papo aí antes de começar a palestra. Boa noite, Thiago, tudo bem? Olá, Alex, boa noite. Boa noite aí a todos os seguidores do CBT Túnis, do CBT Young Members, Geotecnia Brasil, BMS. É um prazer imenso estar aqui com vocês. Legal, Thiago. Então, para manter a tradição, né, das nossas lives, pelo menos do grupo de jovens, né, a gente gosta de começar um papo informal, né, total, assim, né, voltado para jovem mesmo, e a gente faz uma mini entrevista, né? Então, a primeira pergunta que eu faria para ti, cara, é a seguinte: qual foi o teu primeiro contato que você teve com túneis, né? Assim, estava na faculdade, não sei, assim, a primeira vez que você, puta, que legal, cara, quero estudar isso aí, quero trabalhar com isso, né? Conta um pouquinho pra gente aí como é que foi. Meu primeiro contato com Túnis, e contato este que me marcou bastante, foi entre 2009 e 2010. Na época do meu mestrado na USP, eu fui aluno do professor Tarcísio Celestino, e ali eu pude ter uma grande oportunidade de aprender com um profissional que é referência não só nacional, mas também internacional. E o Tarcísio, sem dúvidas, é a minha referência maior aí nesse sentido. Eu me lembro que na época que abriu a disciplina de Túnis, só tinha eu de brasileiro fazendo, né? Eram quatro alunos no total, três peruanos e eu brasileiro, ou seja, o respeito que o pessoal de fora também tem para o professor Tarcísio. Então, esse foi o meu primeiro contato, Alex. Muito bom. É, o professor Tarcísio, eu fiz essa mesma disciplina, acredito, né, no ano passado, e realmente é bem marcante mesmo. Ele, além de ser um profissional excelente, é uma pessoa muito boa também, então deve ter sido marcante realmente. E depois disso, como é que foi, assim, até você chegar hoje, teve alguma obra marcante que você trabalhou, algum projeto, assim, legal em Túnis, ou, né, na geotecnia no geral, assim, que você É pode uma boa contar? pergunta. É uma boa pergunta, porque hoje aqui no Brasil nós temos o cara que é projetista de túneis, ou consultor de túneis, ou de barragens, fundações. Como a minha formação tem um viés mais de modelagens, então eu acabo me envolvendo com todas as disciplinas, né? E ainda voltando na época de mestrado, eu tive o professor Benedito Bueno, que ele sempre dizia, né, em memória. Mas ele sempre trouxe a reflexão de que o geotécnico precisa estar pronto para resolver os problemas de geotecnia. Então, por mais que exista uma afinidade com túneis, fundações, barragens, é bom o profissional estar pronto. Então, eu poderia listar aqui algumas obras que eu me envolvi com túneis, né? Eu não tenho uma obra favorita, Alex. É como se eu tivesse que escolher um filho que eu mais gosto, né? Não, não tem isso, né? Eu tive obras desafiadoras em São Paulo mesmo, né? Avaliar cruzamento da linha 6 com a linha 4. A nossa empresa foi convidada para fazer a modelagem disso. Ah, vai construir um prédio. Existe um túnel. Avaliar o carregamento da fundação no túnel. Então, aí também
tivemos essa oportunidade de trabalhar com isso. Hoje eu estou com o projeto conceitual de túneis no município de Igarapé. Isso vai ser um túnel ferroviário. Está sendo um aprendizado imenso, né? Túnel parcialmente vai ser executado em rocha, em solo. Então, assim, eu poderia listar vários aqui, né? Mas o que eu vejo como desafio, e isso fica até como uma reflexão para os jovens, né? É que túneis demanda muito estudo, demanda modelagem, demanda entender os conceitos, e dia após dia é um aprendizado. Isso aí mesmo, né? E tem uma multidisciplinaridade gigantesca, né? Então, cada dia você tem que estudar e cada dia você vai aprender mais, né? Sim, sim. Bom, legal, Thiago. Obrigado por compartilhar aí. Eu acho que a gente pode prosseguir com a apresentação. E aí, após o final, a gente pode voltar a conversar e resolver, responder algumas perguntas, pessoal, que o pessoal já pode começar a mandar no chat, né? Então, obrigado de novo pela participação, Thiago. Espero que a gente ainda colabore bastante, né? Que a gente cresça ainda mais juntos, né? Então, boa Legal. Apresentação e muito obrigado. Obrigadão a você, Alex. Bem, quando vocês estiverem vendo a minha tela, vocês me dão um toque, tá? Eu não sei se a Bru já conseguiu compartilhar, porque hoje eu só estou com o notebook. Tudo certo. Beleza. Então, gente, hoje eu pretendo trazer aí uma reflexão na área de geofísica, como o Alex bem destacou. Essa área de túneis é uma área multidisciplinar, envolve geologia, geofísica, estruturas hidráulicas, e à luz da minha experiência, eu queria compartilhar o quanto é importante usarmos da geofísica para avaliar edificações lindeiras nas proximidades de túneis. Tá? Eu tenho uma experiência com geofísica, mas eu quero que fique muito claro que eu não tenho uma empresa de geofísica. O nosso trabalho é de consultoria, eu faço projetos, modelagens numéricas e toda essa assessoria na área de geofísica. Se alguém precisar de geofísica, eu tenho empresas idôneas e com expertise para indicar. Tá? Então, por que eu escolhi esse tema? Quando a equipe do CBT me convidou para fazer uma palestra hoje, eu me sinto extremamente honrado, fechar o ano, né? Hoje é o último evento aí antes do congresso, eu pensei, vou trazer um tema que ninguém falou ainda, né? Então, rotineiramente, nós somos convidados aí para fazer avaliação de túneis devido à execução de fundação ou o contrário. Só que quando a edificação existente é antiga, muito antiga, e nós não temos projetos, as built, como é que eu vou avaliar a fundação? Então, eu tenho um túnel e preciso entender como ele vai funcionar mediante um carregamento gerado pela fundação. Qual é a carga que predomina nessa fundação? É carga lateral, é carga de ponta? Aqui, por exemplo, vamos supor que fosse a carga de ponta, né? A carga desceria e não afetaria necessariamente o túnel. Agora, se eu tenho um carregamento lateral, então eu preciso conhecer a tipologia da fundação, eu preciso entender o mecanismo de distribuição de cargas, mas antes de tudo eu preciso conhecer os parâmetros geométricos do túnel e também do elemento de fundação que vai influenciar no túnel. Então, se eu não tenho um projeto, se a documentação se perdeu ao longo do tempo, como é que eu vou avaliar isso? Né? Então, isso traz a seguinte pergunta: existe alguma ferramenta, algum ensaio, alguma metodologia que eu poderia avaliar a geometria dessa fundação? Esse é o objetivo da palestra. Tá? Então, a nossa querida Avenida Paulista, né? Como vocês podem ver aqui, esse túnel é relativamente antigo, mas olha nas adjacências do túnel. Nós temos prédios. Né? Esse prédio tem documentação, tem projeto de fundação, se não tiver. Né? Como é que hoje a cultura geotécnica brasileira de túneis resolve esse tipo de problema? Desconsidera a fundação existente, faz o reforço da fundação do prédio e o custo disso. Né? Então, motivado a essas perguntas, eu estou subalternando um tema que certamente pode aí trazer um aprendizado
para quem está me ouvindo, né? Se a gente sai do Brasil e vai para o cenário internacional, antes de montar a minha apresentação, eu fiz uma entrevista com amigos que hoje moram no Canadá, na Austrália, na Espanha. Alguns deles, inclusive, já fizeram palestra no canal da ABMS, do CBT. E hoje, quando eu olho também para o cenário internacional, é um assunto que demanda um entendimento apurado, né? Países de primeiro mundo, por exemplo, preservam a documentação de edificações antigas. Mas e nos casos que eu não tenho uma documentação confiável? Como é que eu avalio as fundações nas proximidades de um túnel que vai ser executado? Então, eu acredito que essa minha palestra pode também despertar um ruído, mas um ruído bom, né, para aqueles que também... Nós temos muitos brasileiros que moram, né, em outros países e pode certamente aí gerar uma boa discussão. E eu pretendo, obviamente, com essa minha apresentação, atingir o grupo de jovens, mas também atingir aí o grupo heterogêneo que está na ABMS. Tá? Então, nós temos aqui um elemento de fundação no solo. E como é que eu faço, né, para descobrir o comprimento quando eu executo um túnel? Então, como é que é a prática atual? Em alguns dos casos, a gente perdeu o projeto, perdeu o as-built, não tem um comprimento. O que é que eu posso fazer? Uma investigação de superfície? Posso usar, por exemplo, o GPR? Posso fazer uma tomografia no solo com sensores, né? Aí entram os ensaios, uphole, por exemplo. Ou como é que eu posso, por exemplo, investigar o FUST, né? Uma metodologia convencional seria fazer a escavação. Só que o problema da escavação reside em gerar uma possível instabilidade na estrutura, né? A depender da profundidade da escavação, demanda fazer uma contenção provisória. Se a fundação é rasa, é direta, talvez essa metodologia funcione, mas e se a fundação for profunda? Eu vou escavar até a ponta da estaca? Será que isso não é perigoso? Né? Uma outra alternativa é fazer uma investigação superficial só para descobrir a tipologia. E aqui eu faço um ensaio muito famoso no Brasil, que é o ensaio de pitch, Pile Integrity Test. Eu faço um nicho nas proximidades da cabeça da estaca, instalo um sensor, aplico um golpe com um martelo, uma marreta. A onda ela vai se propagar em dois meios, no concreto e no solo, né? E com isso eu consigo avaliar, por meio da propagação da onda, a integridade do concreto e, por que não, o comprimento da estaca. Só que aí vem algumas provocações. E se a estaca for metálica, será que é possível fazer esse tipo de ensaio? Não, né? Há vários registros, tanto na literatura nacional quanto na literatura internacional, que o ensaio pitch tem uma limitação de uso. Então, se a relação L sobre D for superior a 50, L seria o comprimento, D o diâmetro, aí já gera uma inviabilidade. Se eu tenho um prédio com 100 estacas, será que compensa escavar todas as regiões, colocar sensores em todas as estacas e o tempo para fazer isso? Então, fica aqui uma reflexão de que o pitch é uma alternativa, a escavação superficial é uma alternativa, mas não existe uma metodologia 100% perfeita e incontestável. Tá? Então, é por isso que eu trago como sugestão, à luz das ferramentas que temos disponíveis, o uso de novas metodologias, métodos. Hoje, aqui no Brasil, por exemplo, ou melhor, aí no Brasil, não estou no Brasil hoje, tá? Nós temos o PDA, prova de carga dinâmica, e é um ensaio que, quando eu quero usá-lo para fundações que já foram executadas, a estrutura já foi construída, não tem como, porque como é que eu vou mobilizar um bate-estaca na obra, né, para avaliar o comprimento da estaca? Então, esse também é um outro ponto crítico. Se a fundação é nova, é possível usar a prova de carga dinâmica, né, ou a prova de carga estática,
mas a fundação executada, com a estrutura executada, é difícil, não tem como. Tá? Então, se formos para o cenário internacional, né, a gente tem aqui a opção de fazer o ensaio cross-hole na estaca, não no solo, que seria, durante a execução da estaca, instalar tubos dentro da estaca para que sejam colocados sensores, mas e se a fundação já foi executada e a estrutura? Esse ensaio também fica inviável. Tá? Então, estou trazendo aqui alguns ensaios que também é prática, não só nacional, mas internacional, mas que tem suas limitações se eu quero avaliar o comprimento de uma fundação que foi executada há décadas. Tá? Então, há um paper da ASCE muito bom, é o único que eu encontrei, inclusive, que trata de avaliar comprimento de fundação nas proximidades de túnel. Eu recomendo a leitura. O autor traz uma abordagem muito interessante à luz do cross-hole e do ensaio de resistividade, e é feito literalmente a tomografia do subsolo para identificar não só a posição do elemento de fundação, mas também o comprimento do mesmo. Tá? Então, existe um outro paper que eu queria também sugerir a leitura, do professor Ernest, de Berlim. Ele tem um instituto muito forte lá, e aqui ele faz um resumo das tipologias de fundações, de todos os ensaios, com vantagens e desvantagens. Olha que interessante, né? E aqui eu queria trazer rapidamente o pitch, né? Então, aqui nós temos uma fundação. Se eu quero avaliar o comprimento usando o pitch, eu tenho que fazer uma escavação superficial, tenho que fazer umas contenções provisórias, como vocês podem ver aqui em estaca prancha, para aí sim avaliar o comprimento da estaca. Então, é colocado sensores tanto em superfície como ao longo da profundidade, tanto faz. Aqui no Brasil, normalmente, nós usamos só um único sensor, que é o acelerômetro. O acelerômetro dá aceleração, a integral da aceleração dá velocidade, e com a velocidade eu consigo fazer uma associação da qualidade do concreto. Tá? Uma outra opção que nós temos aqui também, nesse paper, produzido na Alemanha, é um ensaio paralelo sísmico, onde é colocado aqui um furo revestido de PVC, paralelo à estaca, e ao invés de eu fazer um nicho, é um ensaio não destrutivo, né, porque não vai precisar danificar a estaca, mas o princípio físico é o mesmo, aplica-se um golpe na cabeça da estaca, a onda vai se propagar, e pelo fato da onda se propagar em dois materiais, ou seja, o concreto e o solo, quando há uma inflexão, ou seja, a onda deixa de transitar em um meio, passa a transitar em outro. Então, quando dá essa inflexão, é o comprimento da estaca. E isso é bem batido também nesse paper, e eu sugiro a leitura. Tá? Então, o que é que eu trago como consideração? A gente precisa avaliar o comprimento de fundações nas proximidades de túnel. Como é que eu faço isso? A primeira ideia que eu sugiro é pensarmos nos ensaios que temos disponíveis e como podemos aproveitá-los à luz das nossas necessidades. Tá? Então, a ideia também é, com essa reflexão, abrir um caminho, através dessa palestra, com base no que temos disponível na literatura, gerar uma reflexão por parte do meio técnico, até para criarmos um procedimento nosso aqui no Brasil, ou melhor, aí no Brasil, desculpa esses trocadilhos, porque eu não estou no Brasil, tá? A respeito de como eu posso usar isso a favor da nossa geotecnia. Tá? Existem alguns artigos que eu mesmo fiz, juntamente com colegas e amigos, orientador de doutorado, e tudo isso está à disposição para poder elucidar esse entendimento. Tá? É importante também ter a sensibilidade para fazer a avaliação experimental, ou seja, o dado obtido em campo, mas também o dado teórico, fazer a avaliação teórica e a avaliação, por que não, numérica. E a nossa experiência tem sido muito na área de elementos finitos. Tá? Então, aqui eu vou trazer 5 estudos de casos, né? Pretendo, com essa quantidade demasiada, promover também uma discussão para que isso seja usado como referência para outras pessoas que precisarão lidar com isso nas obras de túneis. Tá? E trazer a ideia de que não existe ensaio 100% perfeito e incontestável. Tá? E, caso haja uma oportunidade para o chat, eu vou estar aberto aí às perguntas, a comentários e sugestões. E, dessa forma, construiremos esse tema juntos.
Aqui é a minha tese de doutorado, defendi recentemente no ITA. Essa tese, eu tenho um carinho muito especial por ela, porque ela me rendeu não só artigos, mas algumas premiações no Brasil e também no exterior. E com isso, eu também queria disponibilizar para quem tiver interesse. Aqui eu trago de uma maneira mais aprofundada toda a abordagem teórica dos ensaios. Com essa primeira apresentação para o CBT, eu quero trazer então as conceituações básicas e, quem sabe, em um próximo momento, podemos aí trazer à luz de um aprofundamento o embasamento também teórico e numérico disso tudo. Tá? Então, geofísica está em todo lugar. E quando eu preciso avaliar estruturas, não só fundações, mas os próprios arrimos, contenções, eu preciso fazer um trabalho combinado de ensaios geotécnicos com ensaios geofísicos. Então, há uma preocupação de saber o tipo de solo, vamos fazer o SPT, CPT, CPTU, mas e nas adjacências da obra, como é que eu avalio as estruturas? Através da geofísica, tá? Em 1985, a professora Suzanne Lacasse, ela disponibilizou de um gráfico ao longo do tempo e do que seria ao longo desse tempo o contexto geotécnico. E é curioso que nós estamos em 2021 e bate justamente com o que ela havia ali colocado naquele ano, né? Ou seja, a geofísica como uma ferramenta propícia para poder aí subsidiar a decisão do engenheiro, do geólogo. Tá? Então, nós começamos aqui em 1900 com o SPT, com o GLOW. Entre 1910 a 1920, surge um personagem chamado Attenberg, trazendo uma contribuição belíssima sobre limite de liquidez, plasticidade, mas tudo na área de solos, né? Em 1920 para 1925, surge o Carl van der Zarg. Esse é o pai da mecânica dos solos, é indiscutível, mas a geotecnia evoluiu e tende a evoluir mais ainda. Não só no quesito de modelagens ou concepção de projeto, mas também na forma de aquisitar em campo o dado à luz da geofísica, tá? Então, um outro ensaio também que é comumente usado para avaliar a propriedade de solo e, por que não, adaptá-lo para uma ótica de avaliar comprimento de estacas é o cross-hole. Então, eu faço dois furos nas minhas regiões de interesse. Em um furo eu vou colocar a fonte sísmica, no outro furo eu vou colocar o geofone. A fonte sísmica pode ser um explosivo, e aí com isso a onda vai se propagar, e o princípio é o princípio que a gente aprende na escola, leis de Newton, velocidade delta S sobre delta T. Então é toda aquela física clássica, e se eu tenho uma velocidade de onda de metro em metro, eu consigo então ter em mãos uma informação importantíssima, que é o módulo de cisalhamento máximo. Então, olha que curioso, eu consigo não só avaliar as características do solo, mas também com esse ensaio, já que eu trabalho com propagação de ondas, avaliar o comprimento do elemento de fundação. E o nosso trabalho, ele tem um certo ineditismo, porque o ensaio propriamente dito é subsidiado pelas nossas modelagens numéricas e pelas metodologias teóricas, que está tudo documentado na minha tese de doutorado. Tá? Então, eu tenho esse artigo feito junto com o IPT, tenho esse aqui feito em 2015 para 2016 para a revista Fundações Geogeotécnicas, Congresso Internacional no Rio também nós fizemos juntos. Eu assino esses artigos com o meu orientador, né, o ex-orientador, professor Paulo Renzi, o Otávio Gandolfo, que é geofísico, e o profissional Paulo Aoki. Tá? Aqui nós temos também um artigo publicado na Science and Rocks. Então, assim, tudo isso foi surgindo para poder embasar o que eu ia falar hoje. Então, nós temos artigos, nós temos tese para poder subsidiar a nossa argumentação. Tá? Então, qual é o problema atual? Tanto aqui no Brasil quanto lá no exterior, o time consome. Mesmo que eu tenha a documentação, eu preciso de um tempo para estudá-la. Será que é confiável? Será que não é? Quem é o profissional habilitado para recuperar esses projetos antigos? Então, esse é um ponto crítico. Recentemente, eu conversei com o Heinz, que está em Calgary, e ele colocou: olha, Thiago, nós não fazemos esse tipo de ensaio, porque nós temos a documentação, mas o tempo que a gente leva para estudar, avaliar, analisar essa documentação é um tempo muito grande.
E se essa documentação não for confiável, aí fica uma provocação também, tá? Ensaios geotécnicos combinado a ensaios geofísicos é uma prática que algumas empresas de geofísica podem até subsidiar o engenheiro. Mas se eu quero fazer um ensaio específico, tem uma problemática, que seria o custo com a importação. Então, por exemplo, a PDI do Canadá, ela lançou no mercado o ensaio Light, que é o Land Duty Testing Equipment, que seria um ensaio que trabalha com princípios de indução. Qual é a vantagem desse ensaio? Consegue dar o comprimento. Qual é a desvantagem? Se a estaca não estiver armada, se não for uma estaca metálica, já cria aí uma certa deficiência, porque ele funciona à luz do campo elétrico. E para que haja uma sensibilidade do sensor com o campo elétrico, eu preciso que o elemento de fundação esteja armado. Se a armadura for fina, se tiver pouca armação, ou até mesmo se numa fundação arcaica, rudimentar, nem fizeram a armação, esse equipamento não vai funcionar. Tá? Então, é importante ter a idoneidade e a expertise da empresa. Não basta apenas ter o equipamento, precisa saber usar e interpretar. E aí entra o trabalho do consultor geotécnico. Tá? E as referências literárias que nós temos disponíveis hoje, que pode também subsidiar aí todo o entendimento. Bem, então, qual é o desafio? Eu criei esse mapinha, está em inglês, posso disponibilizar não só o mapinha, mas toda a apresentação. Como é que inicia o processo? Eu preciso analisar a fundação. O projeto, né? O documento, o as-built, está disponível? Se tiver disponível, vai seguir esse caminho aqui. Se não tiver disponível, vai ter que fazer o mapeamento da fundação. Aí faz um mapeamento superficial só para descobrir a tipologia. É um tubulão? É uma estaca? É uma sapata? Se for uma fundação direta, a escavação superficial já resolve. E se não for? Aí entra aqui em todo esse contexto. Vai precisar fazer o pitch? É melhor fazer um outro ensaio? Ou é melhor fazer o reforço direto? Precisa fazer uma avaliação de viabilidade econômica, executiva e técnica. Tá? Uma coisa que eu queria também destacar, não adianta sair fazendo ensaio, precisa, antes de tudo, fazer um relatório de inspeção das edificações lindeiras ao túnel. Imagina, o engenheiro executa o túnel e aí a vizinhança questiona patologias nas paredes. Será que isso já não estava lá? Né? Então, precisa fazer um mapeamento das edificações mineiras antes mesmo de sair fazendo ensaio. E hoje, infelizmente, como nós não temos uma norma, como nós não temos um procedimento formal, eu acredito que com essa palestra pode despertar até uma motivação para quem trabalha com túneis, de que antes de fazer ensaio, precisa fazer, então, esse mapeamento inicial. Tá? Aqui tem um documento muito bom que eu também posso disponibilizar, emitido pelo metrô de São Paulo, trazendo aqui, inclusive, a instrumentação dessas casas para ver se há recalque ou não em virtude da execução do túnel. Tá? PIT, aqui no Brasil, aí no Brasil, não é normatizado, então, esse é um outro ponto que vale a pena uma reflexão. Tá? Por mais que existam pessoas motivadas a querer encabeçar um comitê para ter a norma. Hoje nós não temos norma de PIT aí no Brasil, mas temos de outros países. E a luta, a nossa experiência com essas referências internacionais pode ser um caminho para, em algum momento, termos também essa normativa de PIT. Tá? Então, se eu vou fazer PIT para avaliar fundações próximas à túnel, precisa fazer nicho. Aqui eu tenho um artigo que eu fiz junto com o pessoal da PDI American Tower, que elucida bem como deve ser feito esse preparo do nicho. Tá? A PDI, gentilmente, disponibilizou algumas fotos para mim, para que eu pudesse fazer essa palestra. Então, eu posso fazer o nicho no bloco, ou eu posso fazer o nicho na própria estaca. A vantagem de fazer na própria estaca é porque essa diferença de rigidez entre o bloco e a estaca não vai comprometer a interpretação da propagação da onda. Tá? Então, um outro ponto também que vale a pena destacar, existe uma opção que seria, para não ter que abrir o nicho, colocar um aparato metálico e fazer a batida do golpe nesse aparato ao invés de fazer na própria estaca. Alguns colegas optam por isso, eu respeitosamente discordo, porque se eu quero conhecer a estaca, eu tenho que ensaiar a estaca.
né? E nós não temos nenhum documento formal, artigo validando essa premissa. Por isso que, na minha opinião, eu trago apenas para mostrar que existe, mas fica aí o alerta para quem trabalhar com esse tipo de consultoria, tá? Um outro ensaio também que subsidiou até o meu mestrado na USP, junto com o professor Giachetti, é o Dalhousie. Algumas projetistas de túneis estão adotando essa prática. Ela também é bem interessante. Como é que funciona, falando rapidamente? Aqui eu tenho o penetrômetro, né? E eu posso combinar algum ensaio geotécnico com o Dalhousie. Então, primeiro eu poderia fazer o CPTU, por exemplo. Eu vou aqui citar em campo os parâmetros de resistência do solo, os parâmetros de deformabilidade. Então, o cone me dá resistência de ponta, atrito lateral. Se fosse CPTU, daria também a própria pressão. Feito o ensaio geotécnico, eu combino o Dalhousie. Isso vai gerar uma propagação de onda no solo. Os geofones, os sensores vão captar essa informação. E aí, com isso, eu consigo ter em mãos não só as informações do solo, mas também o elemento de fundação. E aqui esse ensaio é conhecido como cone sísmico, tá? Então, existem várias maneiras de interpretar essas ondas. Nós sabemos que na superfície existem as ondas de superfície, as ondas de compressão e cisalhamento, tá? Aí entra o geofísico para fazer a interpretação dos tempos de chegada da onda. Existem vários métodos para isso. Os equipamentos, bem simples, osciloscópio, martelo e o sensor propriamente dito, tá? Tem um ensaio paralelo sísmico, que é esse que eu queria propor de novo aí para o pessoal que vai trabalhar com esse tipo de situação. Então, ele tem um funcionamento similar ao do Dalhousie, tá? E existem várias metodologias teóricas que me permitem estimar esse tempo de chegada e comparar com o dado de campo. Então, essa é uma proposta do chinês Chun Tao Liao. Ele adota uma hipótese de um impacto no centro da estaca, a onda vai se propagar dessa forma, como vocês podem ver aqui, e aí, por princípio de trigonometria, eu consigo calcular os ângulos de incidência, refração, e aí eu vou ter também como avaliar o comprimento da estaca. Uma outra proposta é do alemão Ernst Getterlinger, onde a hipótese que ele adota, ao invés da onda se propagar nesse sentido, ela se propagaria na borda da estaca. É uma hipótese mais simplificada, né? Vocês podem ver aqui que o θ1 foi 90 graus. E as equações são essas aqui, e eu detalho todo esse entendimento teórico na minha tese, para quem precisar. O Ernest, ele fez um comparativo da curva medida em campo com a curva estimada, teoricamente. É bem legal, é bem interessante. E fica aí também uma sugestão para poder usar de referência. Teria um outro ensaio que eu poderia também trazer como sugestão, que é um ensaio de indução. O princípio é bem simples. Eu precisaria ter um elemento armado, tá, para que o campo elétrico ele fique sensível à medida que eu desço um sensor. Vai chegar um momento que o sensor vai descer, não vai ter mais armadura, campo elétrico zero e eu tenho o comprimento da estaca. Aqui eu tenho um artigo publicado na Science and Rocks e fica também como referência, onde eu aprofundo o entendimento desse ensaio. E esse eu acredito que ninguém fez ainda aqui no Brasil para avaliar fundações em proximidade de túnel. E esse artigo pode ajudar a elucidar o entendimento. Tem um outro ensaio que eu também trabalho, que é o de perfilagem magnética, né? O Galli 98, ele usou desse ensaio só para avaliar a posição de estaca, e eu estou propondo usar esse ensaio para avaliar o comprimento da estaca. Então, à medida que eu passo aqui o magnetômetro, se o objeto não estiver magnetizado, se ele não tiver armação, então isso caracteriza o fim da estaca. É uma forma de também fazer a avaliação do comprimento. A perfilagem magnética é muito usada para fins militares, para a área de petróleo, e a ideia é adaptar esses equipamentos à luz das nossas necessidades para avaliar o comprimento de estaca. Tá? Então, quando, por exemplo, tem uma curva que tende a constante, é porque o campo magnético é nulo. Tá? Scott Olson usou esse equipamento para fazer avaliação mineralógica, minerais no solo. Tá? Outros personagens, Batakiara, Pruloff, Dunlop, Otzemi, usou para outras aplicações, e a ideia seria usar desses conceitos para avaliar comprimento de estaca. E aqui existem vários
autores com vários artigos que já fizeram esse trabalho e funcionou, respectivamente, nos Estados Unidos e na China, tá? Recentemente, o meu orientador, juntamente comigo e alguns colegas, publicaram um artigo desse ensaio da Geotechnical Testing Journal, e aí a gente traz uma avaliação de tubulão, fazendo análise experimental, que seria com dados da perfilagem, e o teórico numérico, tá? E tem uma dissertação defendida recentemente no Instituto de Astronomia e Geofísica da USP, né, do Matheus, onde ele traz uma abordagem bem teórica também aí do ensaio de perfilagem magnética, tá? Então, antes de encerrar, eu queria trazer alguns casos. O primeiro deles é no cruzamento da Avenida Paulista com a Consolação em São Paulo. Aqui é a área de estudo de interesse. Esse ensaio foi feito pela ABM, fica em Jundiaí, pertinho de onde eu moro, tá? E aqui é o croquis esquemático do furo, né, em relação ao elemento de fundação. Os equipamentos são os mesmos que eu falei anteriormente, na minha fundamentação teórica. Aqui é o responsável fazendo a batida com o martelo, a onda vai se propagar e com isso eu consigo avaliar o comprimento. O osciloscópio, o computador, me permite ter em campo o dado aquisitado e depois ver as interpretações, tá? Nós somos convidados para também opinar e fazer o nosso trabalho de consultoria nesse primeiro caso. O segundo caso, esse aqui é na região da Paulista, ensaio feito pela PDI, né, do nosso amigo Sérgio Valverde. E aqui, como foi optado em fazer o pitch, como optou-se em fazer o pitch, é importante fazer um nicho, né, uma abertura para que o operador acesse. Aqui é o acelerômetro. Eu aplico golpes nesse trecho aqui que foi preparado para que o sensor fosse posicionado. E aí, com isso, eu consigo também avaliar o comprimento da estaca. Aqui uma outra foto, uma outra sessão, tá? É um trabalho muito bem executado pela PDI. E aqui os sinais aquisitados. E foi possível avaliar aí o comprimento da estaca, a integridade. Nesse caso, foi tubulão, tá? E um resumo aí dos resultados. Um outro caso, aqui já entra, já sai a PDI, entra o IPT, né? Também pitch. Aqui o objeto de interesse é a obra residencial próximo às escavações de linha metroviária. Agradeço gentilmente a Gislene por ter compartilhado comigo as fotos, tá? E aqui nós temos algumas fotos, o objeto que seria avaliado e os resultados. Então, o pitch é uma opção, mas não é uma verdade absoluta. Por isso que eu falei da paralelo sísmico, perfilagem magnética, magnetometria e etc. Então, o pitch é um ensaio mais simples, é um ensaio que eu só tenho um único sensor que eu ponho na cabeça da estaca ou no longo do fuste, e aí precisa entender que eu posso fazer análise no domínio da frequência ou no domínio do tempo. No caso, o IPT fez aqui no domínio da frequência, o IPT fez no domínio do tempo. Tá? Um outro caso fica no bairro da Vila Mariana, embora nesse bairro também tenha túnel, essa estrutura não está necessariamente próxima a um túnel, mas por que eu quis trazer? Porque eu fiz uma modelagem numérica em elementos finitos do ensaio paralelo sísmico, né? E é uma outra opção também de avaliação do comprimento de fundações. Então eu usei o ábacus para isso, né? Modelo tridimensional. Por conta do modelo demandar uma quantidade demasiada de nós, elementos, malha, eu fiz um modelo que eu não considerei a estaca como um todo, já que o objetivo é detectar o comprimento, né? Então, é um modelo pesado, tá? Mas foi possível trazer aí essa modelagem. Eu acredito que seja uma contribuição bem interessante, não só para o meio nacional, porque as poucas publicações que temos de modelagem numérica de ensaios geofísicos traz algumas carências que eu poderia detalhar na sessão de perguntas e respostas do chat, o carregamento que eu considerei, tá? E aqui os resultados. Eu fiz o cálculo na mão, obviamente, para calcular as tensões geostáticas, os deslocamentos e batem, e tudo isso está documentando na minha tese. Olha que interessante, aqui eu consigo gerar um osciloscópio sintético, né, um sismograma sintético, desculpa, para poder comparar esse sismograma
com o que foi obtido em campo. E nesse mesmo lugar foi possível fazer ensaio de perfilagem magnética, né? Então vocês podem ver aqui que foram usados vários métodos propostos na literatura. Quando tende a uma constante, significa o término do elemento de fundação. Então, eu quero, com essa apresentação, trazer esses sinais de que é possível um aprofundamento teórico, prático, quando eu precisar avaliar fundação em proximidade de túneis que vai ser executado. Tá? Tem o caso 4, ensaio na região da 14 bis, uma região que também está sendo alvo de execução de novos túneis, né? Aqui foi feito um trabalho muito bom e o IPT fez o ensaio paralelo sísmico e foi bem interessante porque com isso é possível ter uma informação para considerar nos cálculos. Pior do que isso, não tem informação nenhuma, né? E uma outra empresa depois foi fez um outro ensaio para comparar com o paralelo sísmico. Então, só para finalizar, geofísica é um objeto de interesse quando eu preciso avaliar comprimento de fundações. Se eu não tenho documentação, se eu não tenho um projeto, a geofísica é uma sugestão adicional. Ela não anula os ensaios que são feitos como o PIT e, por exemplo, a escavação superficial, mas fica aí como alternativa. Tá? Se eu quero avaliar a fundação profunda, essa é uma opção 100% coerente com a boa técnica. Né? Vão ter casos que eu vou poder usar o downhole, e vão ter casos que eu vou poder usar o de perfilagem. Precisa avaliar o tipo de fundação e as melhores condições de contorno. E túneis vai ser uma realidade mais rotineira do que já é. Estamos construindo uma nova cidade em São Paulo, subterrânea. Então, daí a importância de se reinventar e buscar alternativas para avaliar o comprimento de fundações. Eu trouxe aqui cinco estudos de casos, teria muito mais para apresentar. E comparando com as ferramentas numéricas, é possível ter assertividade aí nas análises. Então, eu agradeço a todos, tá? Quero novamente agradecer ao meu amigo Alex e o Eloy pela oportunidade de poder fazer essa apresentação. Quero deixar muito claro que tudo que eu trouxe aqui é um viés mais básico, tá? Para que gere o um despertamento para futuros aprofundamentos. Esse é o meu contato. Queria também aproveitar o ensejo e convidar a todos para participarem aí do 5º Congresso Brasileiro de Túneis. É um evento muito bom e os jovens e os sêniors estão mais do que convidados para participar. Muito bom, Thiago. Meus parabéns e pela apresentação e muito obrigado. Apresentação excelente e também parabéns pelas premiações, né, que você recebeu. Tenho certeza que elas foram extremamente justas, né, pela qualidade do conteúdo aí que você está compartilhando com a gente, cara. Parabéns. E também obrigado por lembrar do quinto CBT, que eu acabei esquecendo de comentar no começo, né? Então, realmente, a gente está na reta final aí. A partir do dia 1º. E um convite especial para os jovens, né? No, na quinta-feira a gente vai ter um evento especial, um happy hour, então não deixe de participar, né? A Wanda que tá organizando, então, se possível, vocês podem contatar a Wanda aí que ela vai passar todas as informações. Ou fala comigo que a gente conversa aí. Thiago, a gente teve uma participação muito boa mesmo. E algumas perguntas. O Carlos Serman, às 7h39, pessoal achar aí, ele falou assim: em primeiro lugar, gostaria de parabenizar o Thiago pela excelente apresentação, muito clara e fundamentada. E aí a pergunta dele é a seguinte: gostaria de saber se o Thiago pode dar informações sobre o estágio de evolução e utilização das sondagens sísmicas para projetos de túneis em áreas rurais, para identificação das camadas do subsolo. Agradeço a pergunta, Carlos. Agradeço o meu feedback da apresentação, tá? O que eu queria deixar claro é o seguinte: o uso de sondagens sísmicas para projeto de túnel não é algo novo, é algo até antigo, né? O IPT, algumas empresas de geofísica aplicada já usa, por exemplo, a sísmica para avaliar fluxo anômalo de água no subsolo. Né, geotecnia,
Eu posso usar a sísmica para avaliar os parâmetros, a baixa deformação, isso é muito bom para projeto, né? Em relação à área rural, eu desconheço algum artigo que esteja formalmente documentado, né? A minha experiência tem sido mais na área urbana. A obra de Garapés, que eu estou trabalhando, posso chamar de obra rural? Até posso, já que não está tão no centro, mas eu não estou usando sísmica no momento, né? Então, se algum colega, inclusive, tiver a experiência de sísmica para projetos de túneis em áreas rurais, estou até interesse em saber mais um pouco, tá? Bom, mais uma pergunta aqui agora do Odivan Ferreira. Ah, ele fez duas perguntas, na verdade. Vamos dividir, né, as duas. Thiago, qual foi a condição mais delicada na avaliação de fundações que você encontrou como consultor? É uma pergunta um tanto capciosa. Eu acho que eu vou fazer da resposta mesmo que eu fiz para o Alex, né? É como se eu tivesse que escolher o filho que eu mais gosto, né? Porque, assim, cada obra tem a sua característica, né? Eu tive a oportunidade de fazer esses ensaios em fundações executadas em rocha. É uma dificuldade imensa, que foi o artigo que nós publicamos na Science in Rocks. Mas também nós fizemos ensaios em Santos, na Baixada Santista, solos moles, já é uma outra dificuldade, né? Então, cada dia uma aprendizado. O que me deixa feliz é que isso me faz ser um colecionador de casos, né? Se uma pessoa um dia precisar de auxílio, estou em condições adversas porque a fundação que eu preciso avaliar próximo ao túnel são tirantes executados em rocha, tenho uma experiência. Estacas executadas em solo extremamente mole, também vivi a experiência. Então, assim, essas obras vão forjando o nosso caráter de consultor geotécnico. Então, eu não tenho um caso único, eu tenho vários que eu poderia listar aqui, além dessa de fundação executada em solo mole, fundação executada em rocha, né? Então, a situação delicada que talvez eu poderia trazer aqui, para não deixar o nosso amigo Odivan sem resposta, é quando o cliente fala que não tem dinheiro para fazer os ensaios. Isso é delicado, isso é complicado, isso é triste, isso é preocupante, né? Mas do ponto de vista técnico, é o que eu acabei de falar. Agradeço a pergunta, Odivan. Legal, Thiago. O Odivan também fez uma outra pergunta, né? Ele falou assim: se puder também, pode falar sobre os desafios que você viu nessas avaliações das proximidades da linha 6? Aqui é uma salada de desafios, né? Porque não só a geofísica em si, mas as modelagens numéricas, né? Aí eu até traria uma sugestão, estou à disposição do CBT para fazer uma outra palestra de modelagem numérica, porque o objeto, por exemplo, de interesse, hoje está sendo estudado aí a linha 6 do metrô, né? Várias empresas envolvidas, e naturalmente a gente é convidado para ajudar, isso é muito bom, e tem casos que, por exemplo, a gente precisa avaliar não só o efeito da fundação do prédio no túnel, mas o efeito de uma linha no outro, na outra linha. Então, isso é um desafio, né? Modelar os dois tubos, né? O tubo da Avenida Paulista com o tubo da estação Higienópolis, estou dando um exemplo aqui, tá? Então, é um outro desafio que demanda também um entendimento assertivo. Legal, Thiago. O André Querelli parabenizou pela palestra e pediu para você falar um pouco sobre o cenário das empresas que realizam esses tipos de ensaios geofísicos. Pelo que eu entendi aqui, Alex, eu quero mandar um abração para o André, amigo querido, né? O André, Alex, ele me ajuda muito no Geotecnia Brasil, ele é quem gerencia o canal, inclusive, fico feliz de ele estar aqui. O ensaio de magnetometria, hoje no Brasil, para essa finalidade de avaliar comprimento de fundações, ninguém faz, a não ser um trabalho conjunto aí do Instituto de Astronomia da USP com o IPT. Então, isso só demanda a necessidade de um consultor. Vai, vai, né?
para poder ajudar aí, porque o geofísico, ele é aquisito dado de campo, né? Mas quem vai tomar a decisão, quem vai fazer o julgamento é o geotécnico. A estrada de arte atual começou lá nos nossos artigos do doutorado, né? Consolidou com a tese de doutorado. Tem a dissertação do Matheus também, que trouxe mais um ingrediente teórico, né? Mas em termos de obra, muita coisa nova que, felizmente, eu posso falar tranquilamente que nós trouxemos aí, como contribuição, tá? Ah, valeu. Desculpa aí pela participação especial. Tá ótimo. Vamos lá. A Juliene, nossa vice-presidente do Grupo de Jovens, parabenizou pela apresentação e perguntou, da sua opinião, as obras em andamento no Brasil, as investigações geotécnicas estão sendo devidamente utilizadas? É uma boa pergunta. Quero mandar um abração para a Ju também. Ela é seu braço direito aí, não é, É Alex? No verdade. CPT em Young Members, né? A Ju é muito querida. Olha, na minha opinião, essa pergunta vai trazer uma resposta um tanto polêmica, porque hoje tem muita gente fazendo coisas erradas no que diz respeito aos ensaios, né? A forma de fazer o SPT. Então, eu até acredito que com essa minha apresentação abre uma reflexão para que paradigmas sejam quebrados na área de investigação geotécnica, né? Se eu vou fazer geofísica para avaliar companhia de fundação, por que eu não aproveito da geofísica também para avaliar o solo? E hoje, no geral, muita gente tem feito o quê? Não estou dizendo que todos, tá? O SPT. O SPT é um bom ensaio, mas será que ele resolve a vida para quem vai projetar um túnel, para quem vai precisar avaliar fundações próximas? Ah, eu tenho só o NSPT para avaliar o túnel, avaliar a fundação. Né? Hoje algumas empresas pedem ensaio de laboratório, ensaio de cisalhamento triaxial, mas se eu posso aproveitar a geofísica para também avaliar o solo, por que não quebrar esse paradigma de não só usar ensaios tradicionais e convencionais da geotecnia? Geofísica fica como sugestão. Boa, uma pergunta realmente difícil, né? Agora o Davi Aono, espero que eu tenha lido corretamente. Perguntou se existe algum ensaio melhor ou pior para estacas executadas em rocha e também em solos moles, né? E como esses tipos de ensaios se adequam aos diferentes subsolos. Boa pergunta. A minha experiência mostrou, por exemplo, que avaliar a fundação executada em rocha não demanda de usarmos uma única ferramenta. É bom usar, por exemplo, o paralelo sísmico, um ensaio de perfilagem magnética, para que haja uma reflexão comparativa. A onda vai se propagar na rocha e vai se propagar na estaca. As velocidades são altas. E às vezes fica difícil diferenciar a transição da rocha para a ponta da estaca. Então, o paralelo sísmico, trabalhando em conjunto com outras ferramentas, e aí entra a perfilagem magnética, pode ser uma ferramenta muito interessante para essas condições adversas aí em rocha. Tá? Eu vi que o mesmo Davi fez uma outra pergunta. Ele fez o inverso, né, para solos moles. Eu diria a mesma resposta. Nesses casos de comportamento de solo não convencional, é importante a gente usar mais de uma técnica. E você deve ter visto na minha apresentação que o ensaio paralelo sísmico tem um princípio físico completamente diferente do ensaio de perfilagem magnética. Por isso que eu até digo, Alex, que a minha tese de doutorado foi um trabalho multidisciplinar e eu tive ajuda de diferentes profissionais. Que me auxiliaram no entendimento. Aí entra o IPT, aí entra o IAG USP, o nosso amigo Matheus Santos, o professor Carlos Mendonça. Foi um trabalho que nem meu orientador tinha trabalhado antes. Foi um trabalho que nunca foi feito no Brasil com essa magnitude de informações. Então, isso traz a ideia de que o trabalho é multidisciplinar, né? Nós começamos a live, Alex, dizendo do trabalho multidisciplinar que é túneis. E esse pedacinho da minha palestra só reitera isso, tá? Verdade. Oh, excelente, Thiago. Muito obrigado de novo. Acho que encerramos por aqui as perguntas. Acho que eu vou
só ler o comentário aqui do Matheus para fechar, que eu achei bem legal, né? Ele falou assim: é sempre um prazer assistir suas apresentações, Thiago. Parabéns pela didática de sempre e pelos grandes trabalhos acadêmicos. Grande abraço, meu amigo. E em nome dos geofísicos, agradeço demais por você sempre abordar a importância das avaliações não destrutivas. Então, eu acho que esse comentário resume Legal. bastante toda a apresentação, né? E bota em palavras o nosso sentimento aí. Parabéns. Espero que, né, a gente continue trabalhando junto aí e que a gente ainda faça muitos eventos aí pelo futuro. Tamo Tá bom? junto. Alex, um abração para você, tá? Valeu, Thiago. E, pessoal, não se esqueçam de participar do Quinto CBT, né? Vamos lá, vamos todo mundo se encontrar presencialmente, finalmente, né? Valeu, Thiago. Boa noite. Falou, boa Boa noite, noite. pessoal. Tchau, tchau.